Tô mandando aqui pra você contar o, o caso da Gorete. Que porra é essa? Conta da Gorete. Caso da Gorete? Conta da Gorete. A Gorete. Você nunca foi na Gorete? Não. O ah, Que é Gorete? Aqui em São Paulo, porra, que tem ali no... Ali no perto do, bex, do, do bexiga ali. Onde é que é lá, Hugo? A e barbosa. Arroz e barbosa, isso. Chupa-pomba oh. tá ligado em tudo, hein, meu? É chupa-pomba. É Que é uma casa... Massagem trântica, pô. Massagem o quê? Trântica trântica. Nunca foi, não? Não foi. <laughs> Nunca foi? Não, cara. Não todo vi. mundo vai, cara. Nunca foi. Você foi? Nunca cara? foi? Ah, Nunca vai fui, se fuder. E eu não. sou bom nessas coisas. Porra, é, é bom velho. pra caralho, cara. Luiz Trança que viciou todo mundo nessa porra <laughs> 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 Dá a goelada. Não <laughs> pode falar não? Pode, lógico. É. Luiz França que vem se É mesmo. É, Luiz França. Luiz Chama Gorete. Gorete, Luiz França vai, André Santos, Gentili. Todo, nós vamos todo mundo. É Gentil, né, vai, ele vai direto. É mesmo, é o Gentili. Ele manda mensagem pra mim, vamos hoje. Eu mostro a mensagem. <laughs> ele tá com cuelado. A quadrilha, já é uma quadrilha. Não, ele né? manda, vamos hoje. Ele manda foto dele sentado na cadeira da Gorete, vem, Ai, Eu vou levar um pessoal na Gorete hoje. Vamos. Cara, e é bom, porque assim, uh, é incrível. A primeira vez que eu fui, como é que funciona na Gorreta, eu não sabia. Aí você chega lá, aí a massagem tem a massagem relaxante e tem vários preços. Tem desde o da massagem simples para os uhum. Tipo, se você é iniciante, tá? Ah, é. você não conhece. Então tem a, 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 a são cinco tipos de massagem: um, dois, três, quatro, cinco. E aí vai aumentando os preços, tá? E aí tem a sua massagem relaxante para <laughs> o final feliz. Ah, tem a, o tá. final feliz. Com... Happy end que fala. E vai é. descendo. Tem, tem a, a mulher fazendo massar nua duas mulheres fazendo massar nua é nuas. Duas mulheres dando porrada. O é? tá ligado. Tem Dão porrada? porrada. Eu, eu, o que você quiser, meu amigo? Tem lá. Chegou eu e o Délio Maquinamara. Quem? Eu e o Délio Maquinamara, um comediante que tem. Délio maquinamara. Não, Mac Mac não cara. Ele é maquinarama. Não maquinarama, cara. Macnamara Eu não sei, cara. É amigo dele, meu. Né? É. Nunca sabia mais o quê? Máquina Mara? Máquina Mara, conhece o Délio, não? Eu conheço o Délio, mas como o Délio, Máquina Arama, não Máquina Mara. É Máquina Mara. Põe no Google. Fudeu. Porra. É Máquina Mara? É Máquina Mara, E eu jurava que era Máquina É bom esse cara? <laughs> aqui. É bom pra caralho o Délio, pô. Máquina ou Máquina Arama? Máquina Mara, porra. Eu também acho ridículo. Máquina Mara, é isso mesmo. Eu também acho ridículo. E eu achando que era maquinarama, ó Passa que bom. informadão. Isso é legal. Por que ele convida o cara no café. O é Convida o a maquinarama. Não existe, cara. É, é, é febre. A febre do ramo. É a febre. Ah, aí você foi. e com... na Goreta e o Délio. Ele falou: você era ramo que é bom que sou a porra. Quando eu cheguei, na frente tem um, um jardinzinho. Tem um jardim. Onde tem umas cadeiras pra espera. Cheguei lá, tem um gordinho. Que nem eu assim. Um pouco mais. É. Sentado assim. Isso às 3 da manhã, O gordinho assim, ó. Você chegou na zona às três da manhã? Não, na é zona não, filho. No massagem. É. Às três da manhã. Lá é 24 horas. É 24, 24 horas, horas inclusive, inclusive à noite. Entendeu? Entendi. Tem um gordinho assim, ó. É. E aí eu falei, mas aí passei o gordinho. Desfalecido, aí cheguei lá dentro da aldeia e falou: Ó, será? Tem uma TV aqui. A mulher botou uma TV com as modelos. Ó, oh, tem essa aqui, essa aqui, essa aqui. Ah, essa você aqui. vem pela TV. É, aí você escolhe a, a, a maçã. tá moderno hoje em dia. Quando eu ia tinha é, um livro, era. Não. Era a revista. Agora na TV. E elas vêm, filando na TV assim no vídeo e fala: boa noite, eu sou a Samanta. Isso aqui, que, sei o quê? Entendi. De jaleco branco. Profissional. Uhum. Opa. Aí. Eu falei, eu quero essa. Aí o Décio falou, será quanto mais feia a mulher, melhor a massagem. Ah, assim que funciona? É, não sabia, quanto também. mais feia a mulher, você melhor a massagem. Você pega bonita, a massagem é mal mesmo. É, porque acaba ficando pra bonita e Entendi. tal. Entendi. Assim então, a feia, ela vai na burduada. <laughs> capricha, né? é capricha. Capricha. Aí o mãe falou, tá, aí explicou toda a massagem, e falou, qual a massagem você quer? Eu falei, eu quero aquela que o gordinho usou. Eu quero ficar daquele jeito, do jeito daquele filho da puta. E aí, cara, chegou a mulher com o jalequinho branco, pegou não pegou eu, pegou o Dereck. Cada um pegou um, levou nós pro quarto. Chega no quarto, pega um esteirinho, uns incensos, ela mete uma musiquinha, essas porra toda lá. Relaxante, né? Isso. Aí fala, tira a roupa. É bicho é bruto, tira a roupa. Aí tira a roupa, toma banho. Vai dando as ordens. É, toma, toma, banho, toma, toma banho. Toma banho. Toma banho. Tome banho. Ah, acabar de tomar banho. Tome banho de novo, macho. Aí, tomei banho. Ela ensabou a gente. Faz moicaninho no cabelo. Bolinha. Faz um moicaninho. Faz um moicaninho. Um Seca. Seca. Legal. Deita aí, menino. Aí, se deita nu, com a bigorna pra cima. Ela começa a fazer massagem mas no corpo, da cabeça. Vai descendo, tá vai descendo, vai descendo. E é bem da idade dela o povo que faz massagem. As melhores é o povo da idade dela, assim, que faz. Aí! Já tô empregado garantido se sair daqui! Ai. Ai, meu pai do céu, velho, não dá pra trazer esse carro. Aí! Ó. Continua aí, desculpa. Vai fazer massagem todinha, aí... aí... Aí ela, é bem relaxante mesmo. Essa cabeça vai por cima. Blá, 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 aí você tá bem relaxado. Aí ela vira você. Aí você vira, fica com o cu pra cima. Você já fica <laughs> leve. <lento. Você fica, risos> já fica. Já fica já. com brilho, A bundinha pro alto é deprimente, é. né? Não é legal, né? Pelado com a bundinha pro é. é uma sensação de insegurança do caralho, é. né? É Ainda é uma... mais com esse pessoal é. tem experiência. <laughs> É um perigo. Perigosíssimo. É um perigo. Pelo amor de Deus. Aí ela vai daqui, não sei o que tal, e vai. Rapaz, ela faz nas praia todinha. Aí, bicho, ela, as filhas da puta têm umas técnicas que ela vem descendo, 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 descendo. Com a unha, hum. quando ela vem descendo nas suas nada, ela trisca com a unha no couro da sua boleta. <laughs> com unha. faz assim, ó. Só que ela né? Só que, ó. É. Aí você tá dormindo, você... <laughs> Fica alerta. Já liga na hora, né? Só encostou, né? <laughs> é só só no, rela com a unha. Só, é. No couro da boletinha. Uhum, no couro da boletinha. Aí você. Aí, aí depois Esse você vira no, Ui. e tem um cronômetro na parede, que é uma hora de massagem. Perfeito, perfeito. Aí tava lá, junto? Você tava com 54 minutos. faltava seis minutos. Deitado, o, o pau da gente tá que tá assim, tá enroladinho, é. tá aquela minhoca não não, não, não não levanta mais nem por um você caralho. Tá relaxada. Tá relaxadíssimo, é verdade, velho. De é verdade. Porra, tá relaxado musiquinha você tá aqui, ó. Aquele cheirinho de cima, aí essa mulher. Quando falta exatamente cinco minutos, ela pega um pote de sebo de carneiro. Hã? Um pote <laughs> sebo. de sebo de carneiro. <laughs> Nunca usou sebo de carneiro? Não. Mas você também é um playboy do caralho. Eu sou playboy, nesse quesito sim. sim. Sebo, de carneiro, sebo de carneiro. Arnica, arnica. sabe arnica? Arnica, arnica. É carneiro. Então, sebo de carneiro, é, é. Arnica, ela é a arnica é trazida do sebo do carneiro. Uhum. Entendeu? Então, ela pega um pote de sebo de carneiro, aquelas luvinhas de, de metro, sabe? De sim. sim, sim, sim. Aí ela pega aquele negócio ali, ó. Dá tá uma espalhada. Na mão aqui, ó. E você tá ali, ó. Morto. Ela chega na bigorna. <laughs> Vai vomitar, espera Ela... <laughs> Ela já pesou um todo de sebo so... de carne. Tô dando. Aqui eu com o sebo de cadeira, aqui, aqui ó. vai ela vai amulegando aqui ó. Só você. Vem, você tá dormindo aqui daqui a pouco você aqui ó. Ué, o que tá acontecendo né, caralho? É. Ui! Ai. E ela pega aqui ó e vai aqui ó. Ai, sua mulher Só amulegando. Só amulegando. Ai, puta que pariu. Ih! Calma. <laughs> Segura Segura Calma Aí daqui a pouco o pauzinho Sabe quando vai saindo da Sabe quando vai saindo da casinha Sabe quando a Fimosa vai saindo assim. A Fimosinha vai saindo assim, ó Olha aqui, bola Olha a Fimosa saindo Ó, ó. ó. É assim mesmo. Ai, caralho. Ai. E você vai acordando. Não, não vai acordando. Vai Daqui acord... a pouco a madeira. <laughs> Rapaz, eu preciso usar algo de exemplo. Aí. Ai. Ela pega todo o couro. Ai, meu Deus. Ela, ela, ela pega todo o couro. Ai. Da. Da, da... <laughs> <a xifilete. risos> Parece que o cara não um negócio sério, puta absurdo. É sério, é sério. Um puta Ele tá ensinando, cara, cara. É, é sério. Eu tô ela Como faz... chama o lugar? Gorete. É. Ai, meu Deus. Ó. Bola. Ai. Tô segurando coisa, <laughs> não que... Vai, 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 Ai, meu Deus. Ah, só dá aquela Aí, segura Ela segura com essa mão aqui embaixo, aqui assim. Todo couro. Vai no pote sempre de carneiro. <laughs> Passa na chapeleta. E fica rosqueando assim, ó. <laughs> Na chapeleta. Oh, Como que é, ó. Que filho puta. Trocando o sifão da pia. Ó. Ai, que maravilhoso. Esses caras do Ceará é. não ah, velho. Não. Essas tô... são muito escrotas. Calma. Né? Calma. Ah, Seguro, Rosquiana. Imagina tu indo no um pico desse é, com ele. É, maravilhoso, ele, cara. Daqui a pouco. É... <laughs> só um... Cara, e você pensa que sabe bater punheta? Você não sabe, não. Não sabe. Né? E ela fica aqui, ó. E aí. <laughs> com esse dedo que ela tá segurando oh, o, couro. o couro. Esses dois dedos ficam nos ovos. <laughs> esses dois dedos aqui, ó, nos ovos. Só batucando, só na, só na batucada, é. só dá a triscada. E esse é. dedo, o dedinho, vai na berola do cu <laughs> sem zoeira. Esse dedinho, ô, <laughs> oh, <God>, do caralho. <laughs> Pô, você assim não dá, cara! Porra, <laughs> os caras abandonam o entrevistado no meio da entrevista? O que, que tá acontecendo? Eu não quero mijar na calça! Ele... Põe um pinico pra esse gordo! Imagina hein? essa mulher fazendo isso com ele! gente no banheiro! gente no banheiro! O <laughs> gordo voltou! Eu quase me mijei na calça! Escuta, né? deixa eu acabar a história, Desculpa, pô! Não deu, cara, quase me mijei junto! Ah. Escuta aqui, ó! Vai. Esse dedo fica na beirolinha! Na beirolinha! Então, olha só: sifão. Ai, sifão. Os ovos. E De vez em quando. <laughs> Porra, é uma, é uma arte. É, é Por isso que é caro. Uhum. E aí, esse dedo fica triscando assim na beira do cu, assim, ó. Eu vou mijar aqui, velho. Bola, Fica E ela fica com as pernas dentro das suas pernas, assim, sabe? Sei. Quanto mais você. Tipo, Resiste? Não, quanto mais você enmorece, <laughs> ela, mais ela bota um pouquinho do dedo. Ai. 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 <laughs> Eu quero é. um proctologista. Não, é, é. Aí você vai relaxando e vai entrando no dedo. Vai entrando. Vai entrando. Quanto mais. Hora cara, quando você vê. Não, quando você vê, fica. foi. Quando acaba que apita o sineto lá, ela tira o dedo e faz. <laughs>